Salve galera, tudo bem? Então, dei início a um canal no YouTube, já postei alguns shorts aqui, alguns vídeos. Eu já tinha um canal há tempo, eu nunca tinha postado vídeo, então tá dando bastante visualização, graças a Deus. Tenho aí vídeo com mil e poucas visualizações. E eu peço a tua moral aí, cara. Se inscreve aqui, me segue aí que vai ver muita pescaria de beira de praia, muita pescaria de plataforma, muita diversão, muita coisa legal, certo? Conto com o teu apoio, dando início a um pequeno projeto aí, apenas para divulgação e compartilhamento das minhas pescarias. Valeu?